Fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo malandrão. E hoje, rapaz, estou aqui com meus entornos. Que saudade, galera, de colocar esse meu entorninho e mitar, filhão. Beleza? E hoje, galera, eu estou aqui para fazer moving espiral. Aí eu sei que tem muita gente que vai pensar, pô, você já fez essa corrida, Limpão? Só que calma, gente, eu já fiz essa corrida, inclusive era o mesmo título, se eu não tô enganado. Só que o criador acabou modificando, deu um update no serviço. Pelo menos na miniatura, gente, eu vi que foi completamente reformulado o espiral, que se move, ó, de um lado para o outro, gangue. Então, pisa, filhão, adeus. Só vamos, gangue. Espero que vocês gostem, beleza? E, manos, hoje eu vou detonar com o Zentorno aquecido. Como eu já fiz uma vez um espiral de movimento, gente, aqueles pontinhos de exclamação, eu vou ganhar. Eu, pelo menos, acho. Então, já deixa aqui embaixo o palpite. Se você acha que eu vou ganhar, digite aqui embaixo 1, beleza? Já no começo do vídeo, pra eu saber quem que vai acertar o palpite. Beleza, maluco? Nossa, galera, isso daqui não tinha! Mano, olha só essa estrutura. Oxi, estrutura muito grande, muito larga. Oba! Vamos que vamos, rapaziada. Já fui pra cova, gente. Já fui pra cova. Ali, na verdade, gente, é só um jump. Era só um jump. Olha só. Negócio flutuante. Legal. Colocaram o nitro flutuante. Olha o túnelzinho que foi feito. Nice! Show de bola, galera. Gostei bastante. Vamos... Ah, agora foi, malandro. Queria fazer aquele virão de flip monster. Vamos lá, gente. É o famoso espiral que se move. Na descrição falava que ia ser muito difícil. Meu Deus, começou a emoção, gente. Não consegue, né, Moisés? Não consegue, né, Moisés? É difícil demais, gente. Porque... eu acho que olhando não dá a sensação que a gente precisa fazer curvas. Mas sim, galera, eu tenho que fazer curvas. Isso daqui, ó. Meu Deus, é double. É double. É double, filhão. Ah, moleque, eu já passei, ó, só de quebrinha, papai. Oba, vamos ver se tem mais alguma outra parte. Nossa, que louco, mano. Tem estruturas de tubos. É basicamente na mesma região, só que... tá completamente nova essa corrida, gente. Isso daqui não tinha na versão 1 que eu joguei. Ó, tô em quarto, gangue. Estou em quarto. E eu vou ganhar e eu vou passar. Porque eu sou Lipão e eu vim pra ganhar. Vamos que vamos. Nossa, meu, calma, calma, capota. Já descapota aqui. E vamos pisar fundo. Galera, tem 14 checkpoints ao total. O bom é que não é uma corrida que a gente precisa ficar dando tantas voltas na cidade. É uma corrida bem curtinha. A gente faz o objetivo, dá uma meia volta aqui por essa região do porto e depois já volta pra fazer mais uma vez o objetivo total. Ih, mané. Ih, mané, tem um maluco ali, ó. O Ireneu. O Ireneu tá como? Lentinho, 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 bicho. Mano, aqui tinha que ter algumas plataformas de nitro pra eu pegar bastante velocidade. Aí ia ficar chique 10. Que louco, bicho. Eu não sei se eu já postei pra vocês, mas eu fiz uma corrida de panto, que era uma reta completamente desses negócios em movimento. Provavelmente eu já postei pra vocês, mas se eu não postei ainda, já dei um spoiler. É uma retona de panto, velho, que a gente precisava ir no movimento, né, no molejo desses pontinhos. Oba, só vamos, rapaz. É muito difícil a galera passar na primeira tentativa. Muito, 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 mas muito difícil, não é, gente? É um pouquinho habilidoso. Oba! Vamos que vamos, rapaziada. Esse aqui é o duplo, ó. É o duplo, ó. A gente passa uma vez aqui, ó. Uma. Nossa, agora um pouquinho mais pra esquerda. Duas. Ah, cachorro belga. Adeus! Só vamos, galera. Tô ali na colinha do primeiro colocado. Nice. Será que eu vou conseguir, gente, fazer com que vocês acertem o palpite de hoje? Eu acho que eu vou, gangue. Só vamos, galera. Ele tá menos de um segundo na... Não, ele tá um segundo na minha frente. É, tá bem certinho. Um segundo, quase dois. Velho, qualquer errinho dele é fatal, bicho. Ah, já era, mano. Eu fui muito invocado.
foi muito enfocado naquela curvinha. Essas curvas aqui, nessa região do porto de container, eu não gosto muito, porque são curvas muito fechadas. Me lembra até um pouco daquela cena do Desafio em Tóquio, né? Do filme Desafio em Tóquio. Só vamos, rapaziada. Tensão total. Rumo da primeira colocação. Hoje eu acordei e já falei, mano, hoje eu vou ganhar nessa corridinha aqui. Moving Spiral. O pessoal tá focando demais em serviços com esse negócio do movimento que se move. O espiral que se move. Que louco. Só que eu ainda quero fazer uma vertical do movimento. Eu não falei pra vocês ainda, mas eu tava pensando aqui. Já pensou um dia, velho, uma vertical em movimento? Eu não sei se eu vou conseguir fazer, velho. Eu não sei se é possível fazer isso. Mas só vamos. Gostei desses nitros flutuantes. A versão que eu tinha feito antes, galera, digamos que era uma versão teste. Só que aquela versão teste tinha duas sequências de espiral assim em movimento. E hoje tem apenas uma. Aqui, ó. Fiz um. Ó, galera, ó. Ah, me ajude aí, irmão. Eu acho que o primeiro colocado. Manos. Eu acho que o primeiro. Ih, mané. Me escamou, mané. O primeiro colocado conseguiu passar, galera, de first. Por quê? Por que que eu... Mano, eu fico nervoso no final, velho. Na última volta... É o mal da última volta. Vocês já estão ligados como que é o mal da última volta, né, meu? Por que, mano, que isso acontece comigo? Galera, já vou avisar pra vocês desde o começo já. Vou fazer o repeteco. Porque isso não existe. Mano, não existe isso. O Gustavo terminou na primeira posição. Valeu, Gustavo. Você mandou muito bem. Mandou super, ultra, mega bem. Tô no pódio, galera. Não, eu posso chegar na segunda posição ainda. Ou seja, eu posso manter o vice. Nossa, foi mais confuso que não sei o que lá. Cê é louco, cachoeira. Mano, eu sambei que foi um absurdo. Galera, eu posso chegar na posição que eu tava antes. Pelo menos eu consigo me manter na posição. Será que eu consigo ganhar do T20? Ah, consegue. Porque não vai dar o quê? Só vamos, galera, na velocidade. O Zentorno aqui é bruto. É bruto esse Zentorno, gente. Vou passar nessa curvinha ali, ó. Aqui, ó. Ah, moleque, ele vai bater. Ele vai bater e eu vou passar e eu vou ganhar. Olha só o X1, galera. T20 versus Zentorno. Quem será que ganha? Vai me escamar, me escama não. Brrr, nossa, galera, se tivesse mais umas duas curvas, eu teria passado ele assim, ó. Só na miudinha. Tamo junto, gangue. Nós, gostei bastante dessa corrida aqui, Moving Spiral, o espiral que se move. V2, galera, versão 2. Foi a mesma corrida, só que foi modificada. Gostei muito, gente. E o Gustavo pegou T20. E eu fui o primeiro colocado, mas com o Zentorno. Então acho que vocês acertaram o palpite. Beleza? E gangue, eu vou fazer o repeteco. Vai ser apenas uma única volta e vou pegar o T20. E vamos tentar passar tudo de prima, galera, sem errar nenhum momento. Beleza? Então já fica ligado aí. E não se esqueça de explodir aqui embaixo, ó, o like pra fortalecer, hein, gangue. Deixa aqui chuva de likes, que é rapidão. E o Mano Lipão já volta. Estou de volta, galera, só vamos então aquela voltinha rapidinha, uma volta apenas. E agora sim eu vou pegar o T20. Antes, poucas pessoas foram de Zentorno. E não sei, velho, eu sei lá, eu não quero colocar a culpa também no Zentorno, gente. A culpa foi na minha habilidade. Vamos lá então, lembrando que ainda o palpite vale pro repeteco, meu, pro repeteco. Pode deixar mais de um palpite aí, porque o bagulho tá doido. Ó, cheguei no pódio antes. Vamos ver em qual posição que eu chego agora no repeteco. Bom que eu já sei curva por curva aqui. Já sei exatamente aonde ir. Eu só não coloquei modo contato, porque tem muita gente que fica presa naquela parte. Até mais de uma volta. E aí, pô, vai dar maior confusão se eu colocar contato, gente. Ó, mais uma pessoa acabou caindo ali. E adeus!
Nufa, meu, tá todo mundo vindo, ó. Invocado, filhão. Já entramos nesse tubo aqui, ó, cabuloso, pegando nitro. E agora sim, gente, chegou o objetivo, que é passar do espiral que se move. Ih, meu filho, areia movediça, Alex. Um cachorrinho belga. Ó, tem que ir na manha. Falar pra vocês um bagulho. Tem que ir na manha, filhão. Na manhinha, que eu vou passar e eu vou chegar em forte, filhão. Se não for pra mitar, eu nem jogo cachorro. Falei, galera, falei. Que no repeteco eu ia mitar. Oba. E não tá vindo ninguém. Velho, olha isso no mapa, gente. Olha isso no mapa. Eu sou um ponto ali no mapa. É, longe de tudo. Oxi. Eu mitei, galera. Explodi no mapa. Vou conseguir fazer uma volta até mais rápida do que o primeiro colocado de antes. Ih, maluco, ó. Eu falei pra vocês, eu vou ganhar nesse episódio. Que seja no repeteco. Cheguei aqui. Olha só, gente, ó. Dei aquela sambadinha aí. Nós, filhão! Tamo junto, gangue! Então, eu consegui chegar, ó, na primeira posição. Então, já explode o likeão pra fortalecer de montão. E esse foi o espiral que se move. Gostei demais. Eu resolvi fazer, gente, essa versão 2... porque vocês gostaram muito da versão 1 e eu também tô gostando demais de fazer essas corridas desses pontos que se movem. E ainda mais de super, às vezes fazendo de Panto ou de Sand King, não dá a mesma emoção do que fazer com um super. Ó, é chique 10. E galera, um salve pra quem jogou comigo. Sintam-se aí todos vocês abraçados. Olha só que top, 1 minuto e 56. Então, rapaziada, não esqueçam de bombar aqui embaixo o like, o likeão quem gostou. E quem é novo no canal, já se inscreve aqui embaixo. Bora geral, clicar no botãozinho vermelho, inscreva-se e não perca nenhum vídeo, certo? Um abração do mano Lipão, até a próxima e fui!